Secretário-Geral da ONU, Antonio Guterres, e colheu a G20, apoia Timor-Leste a aderir à ASEAN. o Presidente da República, José Ramos Horta, ralá o encontro com o secretário-Geral da Organização das Nações Unidas, a ONU. Antônio Guterres e Alonso Guranuro Sinem Fulané, CEF Estado afirma, Secretário Israel ONU promete se comunique com líder mundial CIRA, incluindo líder nação-membro G20, que apoio a adesão Timor-Leste para a ASEAN. Presidente hoto, husionu, no Presidente da República, Geraldo Zorta agradece o apoio roto do RUSE-ONU na nação-membro asean sira em esforço, que apoia o Timor-Leste para a ASEAN-Membro ASEAN para a ASEAN-NU ida o secretário-geral das Nações Unidas, António Guterres, ia sempre pronto, harei saída, saída, mas que Timor-Leste precisa. Ia sempre apoio. Bele da Roma, lá apoio diretamente os ONU, mas bem, ia bella apoio a Nessa Coliba, líder para Boa Circelo, favor tal mata para ma Timor-Leste. Ia relação ao meeting com o presidente Widodo da Indonésia. Que é presidente da ASEAN em 2023, presidente da G20, G20. Né, E te precisa de boa truma. Você secretário de António Guterres para colher o líder europeu, colher uh, o G20. E a Tete é pronto para ralar o lobby para Timor-Leste. E a Tete é sempre a Rai Timor-Leste e a Nifuang e a ulung se o Estado considera, secretário-geral da ONU não figura importante na Timor -Leste. Guterres, Timor -Leste, para a nação do Timor-Leste. Também António Guterres, Mos contribuiu para o Timor-Leste, lhe tempo de ocupação na União Europeia e tinha reunido-se com o primeiro-ministro Portugal, António Guterres, fez pressão para, para o presidente americano, Bill Clinton. no líder europeu sírio abriu um consenso e reconciliou a segurança da ONU. Não é a missão força-manutenção para dar uma interferência para o Timor-Leste. Durante América, el presidente de la República ha primer ministro Cambosa Hun Sen, no líder mundial Siraceluk, Rodi Colemos, con el proceso Timor-Leste a Bazian, equipo cobertura, Yemen.